Geeks do meu Brasil, Edson Rossato, programa em contexto. Um programa que traz semanalmente entrevistas de cultura e entretenimento, de quadrinhos, cinema, TV, literatura e cultura pop. E hoje nós vamos falar sobre fanzines e coletivos de quadrinhos com o nosso convidado, Ed Galileu, ilustrador, quadrinista e produtor cultural. Tudo bem, Ed? Tudo bom. Então tá bom, vamos lá. É que a gente entrou em cima da hora aqui, aí ele nem tinha colocado ainda. Pronto, beleza. Ô, Ed, você começou sua carreira de desenhista ainda moleque, né? Você fazia fanzines, né? Sim, eu acho que lá pelos meus 12 anos eu comecei a fazer um curso de desenho. Eu já gostava de desenhar. Tinha 12 anos? Isso, por aí. E aí conheci alguns amigos e, assim, junto com esses amigos a gente começou a criar fanzines com histórias dos nossos personagens, né? A gente criava os super-heróis ali e fazia os fanzines. Claro, assim, era criança e tal, até meus 16, 18 anos, fazia pro hobby mesmo, né? Então, aí depois que eu comecei a trabalhar com isso. Então, fanzine vocês faziam o quê? Vocês desenhavam e tal, fazendo mimeógrafo mesmo? Não era Xerox ainda na época, né? Xerox, era já Xerox. Era Xerox? Você é mais novo, então. É, eu sou mais... Não, tenho 41 anos. Mas, assim, os primeiros fanzines, assim, eu tinha meus 16 anos e tal, já tinha... Xerox já dava pra fazer. E a gente fazia e distribuía pros amigos, assim. Mas você acha que hoje ainda tem espaço pra fanzine? Porque veja bem, hoje qualquer gráfica rápida, você vê aí essa, não quero fazer propaganda, mas essas gráficas online aí, essas tal de print da vida, acabei de fazer, ó. É tudo tão barato que fica uma coisa muito, um pouco mais profissional. Então já sai dessa coisa do fanzine. Você acha que tem espaço pra fanzine hoje? Eu acho que tem. É porque eu acho que o fanzine é outra coisa. Ele não é... Pra você fazer uma coisa assim, em uma dessas gráficas que fazem ali, tem o pessoal que faz quadrinho independente, que manda pra fazer, eu acho que assim, você tem que estar num nível legal, né? Eu acho que o fanzine, ele é pra quem tá começando mesmo, assim. Às vezes, tipo, você não tem tempo pra fazer uma graphic novel ali, uma revista de 80 páginas e tal. Mas você quer mostrar alguma coisa do seu trabalho, você faz uma historinha curta ali, de 4 páginas, chama uma galera, junta ali, coloca algumas folhas de sulfite ali, tira cópia pra distribuir mesmo. Eu acho que fanzine é uma coisa pra iniciar mesmo, assim, nos quadrinhos é bem legal. Você vive de arte, mas não é só de desenho, né? O que mais que você faz? Então, eu faço tanta coisa, eu faço até malabarismo, pra você ter noção. Mas assim, eu sou produtor cultural também, né? Eu organizo eventos, assim. Trabalho como ilustrador também, os quadrinhos independentes. E também dou aula, né? Sou arte educador também. Bastante coisa, né? É. Vamos falar do seu trabalho? Vamos lá. Na HQ Casa Poieses, que é essa aqui, ó. Casa Poieses. Muito bonito, inclusive. Então, nessa HQ aqui... Deixa eu pôr de volta. Você aceitou o desafio de adaptar uma peça teatral para os quadrinhos. Só que não é qualquer peça teatral, era uma prosa poética. Era um monólogo, né? Um monólogo cujo texto era uma prosa poética escrita por Cláudio de Albuquerque. Como foi transformar sentimentos e ideias abstratas em imagens? Você usou bastante achuras ali também, né? Um trabalho P&B muito bonito. Sim. Gostei muito. Então, esse eu acredito que é o trabalho que eu mais gostei de fazer de quadrinhos, assim. Eu tenho só 3 publicações minhas, assim, ainda assim, 2 delas são coletivas, né? Então, quando o Cláudio me chamou, ele falou, Ed, vem assistir a peça tal, é essa peça que eu falei pra você que eu queria transformar em uma história em quadrinhos. E eu assisti, né, esse monólogo dele e achei, pô, eu comecei a viajar, enquanto eu estava assistindo, ainda comecei a viajar, porque ele usa muita metáfora, ele usa muita poesia. E aí eu comecei a viajar nas imagens que eu teria que desenhar pra representar aquilo, né? Essas metáforas dele. Então, basicamente, a gente transforma metáfora em uma coisa literal ali, por ser a imagem, né? Mas que dá a entender que é essa metáfora ali que a gente tá fazendo. Eu e ele, nós dois juntos, né, transformamos isso num roteiro de quadrinhos, porque o Cláudio, ele não tem experiência nenhuma com quadrinhos, né? Ele não é dessa área, ele é ator e diretor de teatro e tal.
E eu gostei bastante, assim, deu pra brincar bastante. Eu achei que a história ficaria legal num preto e branco mesmo, assim, com bastante hachuras, porque é algum estilo que eu gosto bastante, assim. Beleza. Você tem uma coleção com mais de 8 mil revistas, rapaz. Como é que você conseguiu isso? Como é que você mantém essas coisas? Você comprou tudo? Eu comprei, eu ganhei muita coisa também. Por conta de eu colecionar, assim, tem pessoas às vezes que sabem que eu coleciono. E às vezes tem algumas revistas em casa, fala, ah, eu tenho umas revistas aqui, você não quer pra você? Tal, vou me desfazer. E aí eu ganho, já ganhei caixas e mais caixas de revistas, assim. Mas a maioria foi eu que comprei. Desde que eu tinha uns 12 anos. Caramba, tá louco. Eu compro algumas coisas, assim, mas eu leio, eu gosto, eu fico com o tempo. Só que são poucas as que eu mantenho comigo. Eu sempre repasso, dou de presente, troco e faço essas coisas. Porque senão não tem espaço em casa, né? É difícil. Felizmente, eu tenho um ateliê que eu alugo, que é pra onde eu trabalho, assim. E aí tem uma sala ali que eu consigo guardar ali. Porque se eu fosse guardar em casa, seria expulso. Desculpa, gente, eu tô gripado pra caramba. Bom, dessas 8 mil revistas, se não a maioria, pelo menos uma boa parte são de super-heróis. Você tem um apreço pelo gênero de super-heróis, né? Tanto é que você, em 2009, você criou junto com outros quadrinistas a Liga Jundiaiense de Super-Heróis. Que fim levou? Você fez o primeiro, né? Que é aquele ali de baixo. E depois saiu o volume 2, depois de 2009 ou não? Não, essa foi a minha primeira publicação independente, né? Eu e mais dois amigos, a gente conversando, a gente resolveu fazer uma brincadeira com a cidade, né? Que a gente mora, que é Jundiaí. E a gente criou alguns personagens com as características da cidade, né? Um quadrinho bem, bem regional mesmo. Tem um lá que eu achei engraçado, que ele parece o Groot, é o Tarumen. Tarumen. Em Jundiaí tem um bairro chamado Tarumã. Então foi meio que uma referência a esse bairro. Mas, tipo, a gente nem conhecia o Groot na época. Esse quadrinho foi lançado em 2009. Talvez, acho que o Groot é mais antigo, mas assim... É mais antigo, não conhecia mesmo. Não, mas foi com o cinema que todo mundo começou a conhecer. Exatamente. Então, e a gente juntou alguns personagens que cada um criou e a gente criou essa equipe, né? Infelizmente, a gente não deu continuidade, né? Por conta de divergências, assim. Fazer coisa em grupo é complicado, porque às vezes cada um quer tem uma coisa. Uma opinião visão, diferente, uma visão. Então, a gente não continuou. Bom, você falou de Jundiaí. Jundiaí é parte integrante da sua carreira como quadrinista. Porque além da Liga Jundiaiense de Super-Heróis, você criou o coletivo Jundi Comics, que procura publicar histórias de quadrinistas da região. Como HQ, revista Japi, que é aquela de lá, ó. Aquela Japi ali, ó. Tudo é Finito. Revista Japi, Tudo é Finito. Esse é o título original. Isso. Você também é organizador desde 2000 de um evento de cultura pop que tem o mesmo nome do coletivo, que é o Jundi Comics também. Isso. Sendo tão militante pelos quadrinhos jundiaienses, a prefeitura te ajuda em alguma coisa? Não como eu gostaria. Assim, já me ajudou, teve várias... Assim, ajuda daquele jeito. O coletivo, ele nasceu, basicamente... quando a gente nem sabia o que nós éramos um coletivo. Porque, assim, a gente era um grupo de amigos. Eu e esses dois amigos que a gente se conhece desde criança e fazia quadrinhos, a gente conheceu mais uma outra moça lá. E a gente teve a brilhante ideia de fazer um evento na cidade. Isso foi em 2000. 2000 era... só existia evento em São Paulo. E aí a gente viu esse evento aqui e alguns outros, assim. Falou, vamos fazer um também. Vamos chamar a turma aqui, né? Mas a gente... eu confesso que eu fiquei preocupado, porque eu achei que era só nós quatro que gostava de quadrinhos na cidade. Porque não tinha redes sociais, assim, tão ativa, né? Tipo, 2000. Então, a gente se surpreendeu quando no primeiro evento tinha muita gente, assim. No último teve quase 10 mil pessoas em 2 dias? Isso. Muita quase coisa. 10 mil pessoas. E o Jundi Comics, ele foi uma coisa que foi um não foi você que criou. Não foi você que criou o Jundi evento? Comics. Então, foi eu e mais três. Nós quatro tivemos a ideia e vamos correr atrás. E nesse primeiro, que foi em 2000, a prefeitura cedeu pra gente o espaço. Só. A gente correu atrás de tudo. Conseguimos alguns patrocinadores e chamamos amigos. Eu conheci um pessoal quadrinista profissional que desenhava pra Marvel, aqui de São Paulo e tal. E a gente chamou eles pra fazer uns bate-papos, assim, tudo na faixa. A gente não tinha dinheiro pra pagar cachê nenhum, assim, sabe? Foi tudo na amizade mesmo.
E aí o evento rolou. No segundo e o terceiro ficou só eu e mais um, assim, organizando. E depois foi meio, ficando meio desgastante, porque assim, a prefeitura só cedia o espaço. Chegou uma hora que começou a ficar até difícil isso. Até o espaço eles não estavam cedendo. Então a gente deu uma pausa bem grande ali e voltamos com o evento só quando a gente lançou a Liga Jundiaiense para fazer um lançamento. Ah, vamos voltar com o evento. E alguns anos depois, a prefeitura vendo ali que o evento tinha público, me pediu, me ligaram, né? Nessa época eu estava sozinho praticamente ali, cada um foi para um lado, um fazer uma coisa, outro tal. E aí a prefeitura me ligou, falou, Ed, passa pra gente um orçamento aí pra fazer. E aí a prefeitura começou a ajudar com um valor ali que servia pra contratar atrações. E foi indo assim até os últimos dois eventos que o Sesc de Jundiaí, o Sesc inaugurou acho que uns 3 anos atrás lá em Jundiaí. E eles viram um evento que rolou lá, gostaram e aí me convidaram pra fazer o evento lá. E aí é bom que o Sesc tem um cachê um pouco maior ali, que dá pra eu conseguir fazer o evento do jeito que eu sempre quis. A gente levou... Foi esse que teve 10 mil pessoas? E os dois últimos, na verdade, foram no Sesc, né? Um teve 10 mil pessoas, que foi o do ano retrasado, e o do ano passado, mais ou menos 8 mil pessoas. Muito bom. Bom, você já apoiou mais de 100 projetos de financiamento coletivo, e a revista Japi, Tudo é Finito, foi o primeiro projeto que você propôs. Você pretende propor mais? Sim, inclusive tem um que eu pretendo colocar esse ano. Esse ano ainda eu comecei a planejar uma revista de um personagem meu. E se tudo der certo, agora, nos próximos meses aí, eu vou colocar. Posso falar qualquer? Também. Pode, claro. É o Homem Chiclete? Homem Chiclete. O Homem Chiclete. É. A gente já vai falar dele já, tá já. Bom, na HQ, revista Japi, Tudo é Finito, você trouxe um time fantástico de quadrinistas, com técnicas e estilos variáveis. Eu vou falar os nomes, eu queria que você falasse rapidamente umas 2, 3 linhas o que cada um faz, quem que são essas pessoas, porque eu achei muito legal. Para começar, é o seguinte, para começar, o Ed Galileu. O Ed Galileu que é o primeiro. Fala rapidamente quem que é o Ed Galileu. O Ed Galileu é um cara apaixonado pelas histórias em quadrinhos e cultura pop em geral, e que tá sempre tentando fomentar isso, assim, sabe? Incentivar as pessoas a produzirem e outras coisas. Christopher Machado. O Chris é um rapaz lá de Jundiaí que é muito legal. Eu conheci ele em um evento que eu fazia lá, um evento que era um encontro de desenhistas, que eu fazia com o apoio da prefeitura também. E acho que quando eu conheci o Chris, ele devia ter uns 15 anos. E ele tava começando a fazer caricatura. Ele até me pedia, posso fazer aqui no evento? Falei, não, inclusive, pode, tá o Facebook dele é Chris Caricaturas. É CH, isso, né? Chris com CH. Sim. Então, quando eu conheci, era o que eu falei. Uns 15 anos, tá? Hoje ele é um profissional da caricatura dos melhores. Ele tem um trabalho muito bom, assim. Desenho e caricatura fantástico. Dadi. Facebook dele é Dadi... Ilustra. Isso. Dadi Ilustra, tudo junto. Ou seja, o último I e o primeiro I são juntos ali. Dadi Ilustra. A Dadi é uma pessoa que ela tem uma carreira fantástica. Ela trabalhou muito com ilustração, já trabalhou com animação. Eu conheci ela, eu acho que em 2001, num Jundi Comics que a gente foi fazer, que ela tinha acabado de lançar uma história em quadrinhos, uma graphic novel chamada Bichos do Mato. Que é lindo, o desenho é lindo, a história também é muito bonita. E ela deu um tempo, assim, ela é professora também, então ela ficou um bom tempo sem fazer história em quadrinhos, e aí, depois de um tempo, a gente se reencontrou, ela se animou de novo e participou aí. Beleza. Sander Antonelli Jr., o Facebook dele é JR, né, de Júnior? Sim. Sander Fotografa. Sim. Não, peraí, desculpa que tá comendo ali. Vou começar de novo. É JR Sander Fotografia. Isso. O Sander, ele é fotógrafo, né? Ele tem um trabalho muito legal de fotografia cosplay. Depois eu vou te passar, inclusive, pra você conhecer o trabalho dele, é muito legal. Então, eu convidei o Sander quando eu fui fazer essa revista, eu não sou muito bom em roteiro, né? Aí eu chamei o Sander, eu sei que ele gostava de escrever também. Falei, Sander, faz um roteiro pra mim, pra eu fazer a história que eu vou desenhar dessa revista. E ele fez também, uma história bem legal. Denis Miranda, o Facebook dele é denis.miranda.1671. 1671.
É o ano que ele nasceu? É velho assim? Eu acredito que não, a menos que ele seja um vampiro. O Denis, eu conheço ele há muito tempo, assim, eu acho que no Jundi Comics eu fiquei conhecendo ele no primeiro, que a gente fez em 2000. É, ele foi com o pessoal de Cajamar, que é a cidade próxima ali também. E recentemente a gente se reencontrou num curso que a gente tava fazendo numa escola em Jundiaí. E aí eu convidei ele também, ele tem um trabalho muito legal de desenho. Hugo Nani. Facebook é hugo.nani com dois N's. O Hugo já é um conhecido aí dos quadrinhos independentes, ele tá há muito tempo nessa. É, ele foi um dos grandes incentivadores, assim, pra eu continuar fazendo quadrinhos ali, porque quando eu conheci ele, tipo, eu só tinha fanzines e tal, e ele já tava publicando, já tinha um pessoal que ele conhecia do coletivo Quarto Mundo, e aí ele foi um dos criadores da Liga Jundiaiense, inclusive. Beleza. É, Lexi Soares. É... Facebook, Lexi, né? XY, sim, né? Lexi.soares. O Lexi, ele foi convidado pelo Hugo pra fazer o roteiro pro Hugo também, desenhar isso daí. E o Lexi é quadrinista também, ele desenha e escreve também história em quadrinhos. Alexandra Vieira, Facebook, alexandra.vieira.142. Alexandra também, a gente se conheceu em eventos. É, depois ela fez um curso comigo também, né, o mesmo que o Denis fez, e ela também, ela desenha mangá, ela tem um trabalho bem bonitinho. Beleza. Silvio Romão, Facebook, arte, com T mudo, né, arte gaveta, tudo junto. É, eu conheci ele também nos primeiros eventos do Jundi Comics, e hoje ele é mais da área do cinema, ele trabalha com audiovisual, tem um trabalho muito legal, faz uns curtas fantásticos. Mas assim, quando eu conheci ele, ele fazia uns fanzines também de história em quadrinhos com os personagens dele. E eu chamei ele pra participar ali, tipo, meio pra ele voltar ali a fazer quadrinhos. E ele fez um trabalho legal. Tá, e tem três convidados especiais aqui, que é o Michel Ramalho, que o site é www.michelramalho.com. O Michel é um artista que eu acho o trabalho dele fantástico, assim. O desenho dele, pra mim, é um dos melhores, assim. É, eu convidei ele pra fazer a capa, até porque, assim, a ideia era fazer com pessoas da região. E o Michel recentemente se mudou pra Jundiaí, né? Até ajudei ele a procurar um lugar, que ele falou, quero me mudar pra Jundiaí e tal. E aí eu falei assim, não, eu te ajudo, mas aí você vai fazer um favor pra mim, você vai fazer a capa, né? Já... cobrei. Que mercenário você. Valdir Costa, aqui não tem nem nada de Facebook, nem sim, nada. Quem que é o seu Valdir? Então, seu Valdir, ele é um achado, eu considero ele um achado. Ele ouviu falar do evento que eu faço, esse encontro de ilustradores que eu fazia lá, pela rádio. Uma rádio lá, uma vez, me entrevistou pra falar sobre isso daí, e ele ouviu, e aí foi. Chegou lá, a gente começou a conversar, e eu percebi que ele entendia muito de vários artistas, assim, sabe? E aí chegou uma hora, eu peguei e falei, pô, seu Valdir, mas senhor... eu vi que o senhor entende do assunto, mas eu quero saber, o senhor desenha também? O senhor veio aqui porque o senhor desenha? Ah, eu faço algumas coisinhas, mas tem alguma coisa aí pra eu ver? Ele foi no carro dele e buscou uns calhamaços, assim, de folhas que ele encadernou com os desenhos dele. E eu falo que nesse dia, todo mundo foi pra casa, deitou em posição fetal e chorou, assim, sabe? Porque... trabalho fantástico. E assim, aí eu comecei a conversar com ele, né? Fiquei amigo do seu Valdir. E por incrível que pareça, ele nunca trabalhou com ilustração. E aí eu falei, pô, seu Valdir, mas como que o senhor chegou nesse nível? Ele falou, muitos e muitos anos trabalhando como metalúrgico, eu chegava em casa enquanto minha mulher tava assistindo novela, eu tava desenhando. Eu gostava de desenhar. Que bonito isso. Fantástico. E olha, a gente tem que finalizar rapidinho aqui, porque senão a gente não termina aqui. E o Carlos Ruas, que é de um sábado qualquer, o Carlos Ruas, eu acho que é a celebridade daqui, né? Porque ele é de Niterói, é conhecido por fazer um sábado qualquer. Mas ele tava morando em Jundiaí. Tava, né? Tava, ele se mudou pra São Paulo recentemente, mas ele morava lá em Jundiaí. Ele tem um trabalho fantástico e sabe trabalhar com o produto dos desenhos dele ali. É, eu chamei ele pra fazer o prefácio, aí no fim eu falei, pô, faz uma historinha também de poucas páginas. Aí ele escreveu, eu desenhei algumas páginas e ele desenhou. Tá, a gente só tem 3 minutos, então eu vou ver o que dá aqui, ó. Além de trabalhos com desenhos de quadrinhos, você também passou a atuar como ilustrador de livros. Então você vai lançar agora, né, que não saiu ainda.
360 Dias com Monteiro Lobato, Poliana e Poliana Moça. É, por que editora? Você pode falar ou não? Sim, posso. É, eu peguei esses trabalhos para fazer pela editora Novo Século. Né? Foram os primeiros trabalhos de ilustração editorial que eu fiz para a editora. Eu já tinha feito algumas coisas mais para amigos, ou então ajudando algum amigo que estava fazendo assim, mas esses foram os primeiros que eu fiz mesmo. Nossa, tá difícil hoje. É, de quadrinho, você vai sair agora Histórias para Não Dormir, né? Uma coletânea, você vai ter uma história ali, né? História. Quando é que sai? Essa coletânea, eu fui convidado para participar também, não fui eu que organizei. É, tá programado para entrar no Catarse agora no próximo mês. Ah, Catarse também. É, legal. Vai entrar no Catarse no próximo mês, é para sair ainda nesse segundo semestre. Acho que todo mundo que tá participando já tá terminando as histórias, inclusive eu. Legal. E sobre a sua história em quadrinhos, da sua revista própria lá, do Homem Chiclete, os quadrinistas Flávio Luiz, no caso, Flávio Luiz, a gente entrevistou aqui também, sim, né? Ele chegou até a mencionar. Ele falou. É, que ele fez um roteiro, né? Sim. E o Ed Wagner, os dois roteirizaram duas histórias do super-herói Homem Chiclete. E você e o Eduardo Ferrara, que também já esteve aqui no nosso programa, serão os desenhistas. Quando é que é a previsão do lançamento? Eu pretendo lançar até novembro, tá? É, o roteiro do Flávio Luiz, eu vou começar a desenhar agora, tô terminando essa de Histórias para Não Dormir, vou começar a desenhar. O Ed Wagner, eu convidei ele para fazer um roteiro também, ele vai fazer um roteiro também. E o Ferrara, que também é um grande amigo ali, e eu convidei ele já para fazer, ele falou que topa também, eu preciso acertar os detalhes com ele. Beleza, temos um minuto para poder falar onde as pessoas podem comprar os seus quadrinhos. Você vai dar bronca em mim não também. Não tem site. Eu já vi você dando bronca em um monte de gente. Você não tem não site. Tem. Do... Não. Não mas, acredito. Mas assim, é uma coisa que não é porque eu vim aqui não, mas já está em andamento. eu tenho uma ideia de transformar, porque assim, eu tenho o domínio jundicomics.com.br, que há um tempo atrás funcionava como um site pra gente divulgar eventos e coisa do tipo. Já faz um tempo que a gente ele tá inativo ali. É, e a gente tá com planos para reativar ele como um portal de cultura pop, assim, a gente vai colocar algumas coisas também, inclusive uma loja. Beleza, mas se alguém quiser comprar, você pode te chamar no Instagram, por exemplo? Sim, no direct, certeza. Qual que é o teu Instagram? É @edegalileu. Edegalileu, isso, tudo junto? Edegalileu, isso. No Facebook é a mesma coisa, Edegalileu, é só procurar lá pro mim. Então quem quiser chama ele no direct do Instagram e aí já pode comprar as HQs dele. O revista Japi, Tudo é Finito, que é essa capa maravilhosa aqui, do... Como é o nome dele, rapaz, que a gente acabou de falar? Michel Ramalho. Do Michel Ramalho. Tem esse daqui também, que é fantástico, que é o Casa Poieses, que ele desenhou... Baseado na peça do Cláudio de Albuquerque, né? Isso. E tem a Liga Jundiaense também. Se quiserem, podem chamá-lo lá para poder comprar. O meu Instagram é rossato.edson, rossato com dois S e dois T's, né? É, você também pode seguir a Rádio Geek nas redes sociais, Instagram, Facebook e YouTube. Rádio Geek BR, tudo junto, nossa. Deu uma caída aqui, porque eu tô meio doente. Obrigado por você ter vindo aqui. Eu que agradeço. Sucesso no seu trabalho. E Rádio Geek, apaixonados...